pessoal, o resultado final como que ficou top demais. Com apenas duas vassoura velha, que talvez você vai jogar fora, dá pra fazer aí um varalzinho que fica show de bola. Espero que você tenha gostado demais dessa dica do canal. Se gostou e você tá assistindo o vídeo e não é inscrito no canal, se inscreva no canal, já se inscreva ativando o sininho das notificações para você não perder nenhuma das nossas dicas que a gente posta aqui todos os dias. E não esqueçam de deixar seu like e compartilhar com seus amigos aí nas suas redes sociais. Fique com Deus e até a próxima.